E aí, galera? E se vocês estão aqui, vocês já sabem o que deve estar acontecendo, né? Bom, parece que o povo gostou dos últimos vídeos. E no último vídeo que eu gravei, como traumatizar um viu parte 2, tiveram vários pedidos, como vocês podem ver aqui, ó. E como eu sou um bom youtuber, uma boa pessoa, eu já vou adiantando que eu vou desenhar todos. Eu não sei se vai dar em um vídeo ou se vai precisar de vários vídeos, mas é claro que a gente vai tentar, né? Vou desenhar por ordem de chegada, na verdade, do mais antigo para o mais novo. Ó, primeiro aqui tá Marge Simpson, Pateta e Mestre dos Magos. Então vamos lá, né? Estamos aqui já, ó. A Marge. Eu acredito que ela tem um zaião, certo? É, com certeza não tá aparecendo a Marge. Eu não sei se ela tem. O que a Marge tem orelha? Não sei, né? Vamos tentar. É a Marge que deu para desenhar. O orçamento não tava lá aquelas coisas. Simpsons, como todo mundo sabe, é amarelo, né? Pelo amor de Deus. Tem um furo no desenho. A roupa da Marge, será que é vermelho? Não é vermelho, né? Aquela laranja? Também não é laranja. Será que é azul? Também não é azul. Que é rosa? Como que é a cor da roupa da Marge? Amarelo também não é. Senão ia ficar uma cor só, velho. Eu vou botar vermelho, vai. Por via das dúvidas, o sapato também vai ser vermelho. Ah, acabei de lembrar de uma coisa. Ela tem um colar, não tem? É a Marge drogada, essa daqui, ó. A Marge depois que passou pela Cracolândia. Então vamos pesquisar para ver se é. O vestido era verde, o sapato realmente é vermelho. E o colar que era vermelho, não branco. Aí o olho dela é bem mais arregalado, tem tipo um, não tem queixo. É. É, tá bom, né? Tá bom. A Marge já foi. Pateta, Pateta, vamos ver o Pateta. Pateta tá parecendo mais o Pluto, mas tudo bem. Até tem um chapéuzinho? Eu acho que tem, né? Aí, caguei. Esse pateta aqui, eu não sei, na minha cabeça ele é de outro jeito, mas vamos ver, vamos ver, vamos ver o pateta. Não é o chapéu, pelo menos ele tem, né? Olha isso. A orelha dele também é para baixo. Não é o pateta da Deep Web. E o último era Mestre dos Magos. Mestre dos Magos. Esse Mestre dos Magos aqui. É o Mestre dos Magos depois do atropelamento, né? Mestre do Mago, dos Magos tinha bigode? Vou fazer uns fios de cabelo aqui, né? Não vou fazer ele full careca, não. O cabelo dele é branco mesmo, né? Será que tá parecido? Vamos ver. Ah, ele tá mais humanizado aqui, tem uma cabeça de. Mas ó, ficou próximo o Mestre dos Magos, vamos concordar. O Mestre dos Magos é. Não saiu tão horrível quanto eu achei que sairia, não. Próximo. Ó, pediu pra desenhar o Dexter, Coragem, Dudu e Edu. O Dexter, eu vou começar pelo Dexter, né? O Dexter, já vou fazer o óculos dele. Eu acho que deve ser mais ou menos desse jeito. O nariz dele é grande, né? Ele não tem pescoço, Dexter. Dexter não tem pescoço. Ele tem sobrancelha? Eu vou fazer sobrancelha. Não, não tem sobrancelha. É o cabelo dele aqui já. Será que ficou parecido com o Dexter esse aqui? É. Assim, desenhar de cabeça não é tão fácil quanto vocês acham que é, não. Mas eu acho que ficou aceitável. Dá para conviver sem se traumatizar com esse Dexter aqui. Vamos fazer o Coragem agora. Pra gente ter coleira, vou fazer uma coleira. Será que esse é o Coragem? Não tem uma mancha preta? Será que tem uma mancha preta? Eu acho que ele tem uma mancha preta aqui, ó. Mas eu vou chutar, porque né, não lembro. Vamos ver o Coragem. A orelha dele é preta. Ah, tinha uma mancha preta aqui, ó. Lembrei. Não tem coleira.
A cor também tá quase, né? É um coragem. Coragem com covarde. Os meus desenhos são muito basicão, né? Du, Dudu e Edu. Desenha só a cabeça deles também, né? Porque, pelo amor. Ele usava boné? Vou fazer um boné. Mas não sei se ele usava o boné, não. Agora eu tenho que pintar essa miséria, né? Puxa, o Dudu ia do mais estranho que eu já vi na vida. Nossa! Ele não era monocelha, ele só não tinha meio, né? Nossa, tá. Ah, o negócio pontudo aqui era a boca dele, não era o nariz. Ah, tá dando risada. E não tem boné, não. É três fios pra cá e o outro é um fio só pra frente. Não, mas esse aqui é difícil, pô. Lembrar do Dudu e Edu não é pra qualquer um, não. Próximo. Ultra Seven, Goku e Mario. Vamos começar pelo Ultra Seven. Eu tô ligado que tinha um zoião de inseto, né? Ultra Seven é o cara que tinha aquele negócio na cabeça aqui, eu acho que era. Ultra Seven tinha orelha? Eu vou fazer uma orelha de robô, no caso. Vou fazer uns detalhes aqui na cabeça dele, sei lá por quê. Tinha espada? Não sei se tinha espada, acho que ele tinha uma arma, né? Eu vou botar uma arma aqui na mão dele. Tá parecendo um bumerangue essa arma, mas beleza. E agora? Agora eu vou fazer de Juliette. Zóio amarelo. Aqui, como era roubo, é cinza. Cor do Ultra Seven, velho. Que cor que ele tinha? Não tinha cor de gente, né? Eu acho que tinha, velho. Não tinha cor de robô, era cinzão. Ele era full amarelão. Full amarelão não era. Era mais escuro. Verde eu tenho certeza que não. Ah, vou deixar cor de gente mesmo. Aí a roupa dele eu vou deixar vermelha. Poxa vida, que Ultra Seven não tá junto, né? Vamos ver o Ultra Seven. Ah, ele na verdade era todo cinza mesmo, carro vermelho. Mas ó, não sei, cara. É porque eu não sou da época do Ultra Seven, né? Mas eu não acho que ficou tão assim, né, inaceitável. Dá pra consertar? Dá pra consertar. Dá pra consertar bem, ó. É, minha memória, né, não tá lá aquelas coisas, mas também não tá deixando passar batido. Agora o Goku e o Mario, esses são dois que, né, não tem desculpa de eu desenhar o bagulho zoado aqui. Então, vou fazer o Goku bravo. Porque o Goku com essa cara aqui de bunda não... vai ser mais difícil ainda. Esse eu vou fazer questão de desenhar bem, né? Porque esse eu passei a adolescência desenhando, não a infância. Mas eu não posso passar uma vergonha, né? Ela sabe o que é difícil? É difícil você fazer as linhas aqui no mouse. Tá, não tá parecido com o Goku, né? Tá vendo? Se eu não tivesse dedicado, eu ia fazer tudo de primeira, ia fazer sair um Gokuzão cagado. E como eu tô dedicando, aí não sai tão cagado. Fazer um M de marmota aqui, mas é um bagulho japonês, tá ligado? Agora o cabelo, né? Uma das coisas mais peculiares do Goku. Eu tô achando que falta o testa aqui, hein? Falta o testa aqui no Goku, rapaz. Beleza, bora pintar o Goku agora, né? Como não foi especificado se era Super Saiyajin, eu tô fazendo um Goku normal aqui. Aí, fala que não é um Goku de respeito, pelo amor de Deus. Se visse um Goku desse na rua, você saia correndo, tenho certeza. É um Goku aceitável, vai. Pra quem desenhou no mouse, vocês não podem me crucificar também. Desenhar no mouse não é simples, não. E agora o Mario. O Mario também eu acho que vai ser fácil, mas o Mario eu vou fazer mais na correria também. Não sei se o Mario tem sobrancelha, mas o meu vai ter. Está sendo um Mario bem feito, ó. Ficou um Mario bonitinho. O Mario acho que ficou até mais bonito que o Goku, hein? Ah, o Mario ficou show de bola, hein? Esse Mario eu fiquei com orgulho dele. Vamos ver o Mario verdadeiro, né? Mas o Mario tem olho azul. Hoje em dia ele tem olho azul, mas na minha época o Mario tinha olho preto mesmo, hein? Então tudo bem. O cabelo dele tem uma cor, o bigode e o sobrancelho tem outra.
Isso quer dizer o quê? Que ele pinta o cabelo. O Super Mario pinta o cabelo, velho. Aí, esqueci dos dois botãozão amarelo, mas tá certo, tá tudo bem. A luva, ele também não usa camiseta, né? É um Super Mario aceitável. Vamos dizer assim. Cara, é difícil, velho. Vocês acham que é fácil? Eu tô reclamando agora porque é um punhado de desenho. Caramba. Ó, esse do Jonas. Bronze, Ferrugem, Simpsons. Em ordem de decadência. Eu vou deixar para um outro vídeo. Porque o Simpsons não é um personagem de desenho animado. Então vai ser meio difícil fazer o Simpsons de cabeça. Mas eu pretendo pegar uma foto do Simpsons e desenhar o Simpsons no Paint. Com a foto dele ao lado para ver o que que sai. O que que vocês acham? Então vamos para o último aqui, ó. Do Jonatas fica para outro vídeo. Jubileu, Uni e Bob. O Jubileu, vou fazer do jeito que eu lembro dele, ó. Tem um bicão, né? Aí tem um cabelo meio para frente. Minhas pernas, como a perna de passarinho, eu acho que deve ser aqui, né? Vamos ver, Jubileu. É, esqueci das pernas dele, que perna de pássaro é dessa cor. Mas o Jubileu, né, tá quase, ó. Aqui pra fazer de cabeça fica meio, né, tenso. Mas Uni agora, Uni, aí sim vai ser difícil. Isso eu vou ter que desenhar um cavalo pra começar, né. Rabo de cavalo não é assim. E aí, qual que é a cor do Uni agora, hein? Será tipo cor de gente? Sim, é, eu vou deixar assim. Fazer o Uni de zóio azul? Fique assim. Bom, o Uni eu encontrei um pequeno aqui só. É, o cabelo dele é laranja, mas é isso. Basicamente, é um cavalo de chifre com olho cor-de-rosa. É um personagem difícil também. Vocês estão me dando um bom trabalho aqui. Bob, Fantástico Mundo de Bob. Esse eu acho que é o que eu menos lembro, porque é um dos mais antigos que eu assisti. É como sempre, vou fazer olho de cartoon, né? Eu acho que a cabeça dele é desse jeito. Tem um bonezinho? Vou fazer um bonezinho, né? Não é só a cabeça também, porque o corpo eu não faço ideia de como seja. Vamos lá, Fantástico Mundo de Bob. Esse deu trabalho, hein? É, não tem boné, mas basicamente o zóio dele também é bem pequeno. É, esse aqui era difícil de lembrar assim de cabeça. Mas é, tá aí, ó. Eu fiz tudo, prometi que ia desenhar, desenhei foto do Jô, mas o do Jô fica para uma próxima, né? Um próximo vídeo, porque senão esse vídeo também ia ficar muito longo. Vocês me deram vários desenhos. E não esqueci de nada, não, né? Eu acho que não. Não esqueci de nada. Mas é isso aí. Valeu. Obrigado por quem assistiu. O próximo vídeo eu vou preparar direitinho e vai lançar ele. Se por acaso alguém tiver mais alguma sugestão, pode mandar que eu faço. Mas se não tiver também, não é obrigado. Vamos ficar por aqui. Falou, fui!